Oi pessoal, tudo? Hoje nós vamos dar uma olhada no TH duro, que é a segunda parte daquele vídeo que eu já postei sobre o TH mole. O link está aqui, nesse card do canto. Pronúncia. Língua de cachorrinho, que é aquela língua relaxada, dente na língua e soprar. Então fica assim, ó. Né? Ó. Esse é o som do TH. Eu peço para vocês seguirem esses passos, porque a tendência nossa, do brasileiro, é simplesmente fazer o F. Né? Soprar simplesmente. O som é... Algumas palavras. Elizabeth. Elizabeth. Bath. Bath. Agora, no início da palavra. Então, olha só. Thought. Se tu tentar imitar um T, tu vai falar thought. Se tu tentar imitar um S, vai falar thought. Se tu imitar um F, tu vai falar thought. Então, tentou imitar, tu vai falar uma outra palavra em inglês, que não é a que tu quer. Então, prestem atenção no TH, pronunciem ele corretamente e tu não vai ter esses problemas. Aliás, isso aqui é o passado do verbo pensar, esse aqui é do ensinar, esse aqui é procurar e esse aqui é brigar. Espero que vocês tenham gostado e até semana que vem. Muito obrigado. Tchau.